Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Que bom estar aqui novamente para a gente poder fazer mais uma live nesta noite um pouquinho gelada, né? Um pouco fria, mas com muito amor no coração, né? Tudo bom, Cris? Sim, tudo bem. Adriana, Selminha, Simone. Que legal, né? Que bom que vocês estão entrando. E daqui a pouco eu vou convidar um amigo aí para fazer as nossas preces de hoje, mas eu ainda não tô vendo ele por aqui. Então, por enquanto, eu vou dar os avisos, tá bom? Ah, ele entrou agora. Manda o um convite aí, meu amigo, que eu já te chamo. Então, nós vamos dar os nossos avisos de hoje, né? Para todos vocês. Então, no último domingo, dia 23 do 8, nós realizamos de forma virtual o nosso nono encontro espírita a caminho da luz. Nosso Evangelho Sem Fronteiras. Foi muito bacana, né? Eu tenho certeza que todo mundo assistiu. Tenho certeza que todo mundo gostou muito, foi maravilhoso, né? E aí a gente tá aqui hoje, de união, alegria, superação, onde podemos nos sentir conectados. Queremos agradecer imensamente a todos que de alguma forma se doaram para a realização desse evento. De forma especial, nós agradecemos ao Maurício Bizioli, que cantou, né? Foi maravilhoso, né? Aí emocionou todo mundo, fez todo mundo chorar. A Ercília Zilli, né? Que esteve lá, com a sua palestra maravilhosa, o Evangelho Sem Fronteiras, né? Ao coral Vozes do Caminho, que também nos encantou. Tô, né, com aquelas vozes maravilhosas, foi muito legal, muito bacana, né? Então nós agradecemos a todos, né? A querida Suraya que esteve lá, todo o pessoal do apoio técnico, todo mundo que esteve lá participando e trazendo um domingo muito alegre para todos nós, né? E diante de tantas incertezas do momento atual, esse evento nos mostrou que o amor que temos pela nossa casa e o amparo de nossos amigos espirituais são uma certeza viva, né? É realmente a certeza de que nós continuamos unidos, né? A família Caminho da Luz continua unida, como sempre. Só vira a câmera, meu amigo. Maravilha. Aê! Aí Maravilha. apareceu nosso querido companheiro Mário, Obrigado pela que oportunidade. estará conosco hoje para fazer as nossas preces, né? Então vamos continuar aqui com os nossos recados. Bom, você se lembra que na entrada do Caminho da Luz tínhamos uma urna para recolher notinha? Pois é, hoje essas notinhas estão fazendo muita falta, né? Na nossa obra social. Mas estamos aqui para te convidar a ser o nosso representante onde você estiver. Estamos precisando muito da sua colaboração para voltar a arrecadar notas fiscais sem CPF. Por isso, nós continuamos com a campanha Minha Urna Faz o Bem. É simples, você vai aos comerciantes que você frequenta. Conversa com o síndico do prédio, com seus vizinhos, seus parentes. Seja nosso parceiro nessa campanha. Arrecade e peça aos outros que te ajudem a arrecadar notinhas sem CPF. Junte-se a nós e você estará ajudando a manter o melhor atendimento aos nossos acolhidos. Espalhe essa ideia entre os seus amigos. Você coloca uma caixa, uma sacola, um recipiente qualquer onde sejam depositadas as notinhas. Vamos recolher notinhas por uma boa causa. Qualquer notinha vale, não precisa ser de valor alto, tá? Contamos com você. É importante a gente lembrar sempre que essas notinhas elas têm validade de um mês para a gente poder
digitar. Então, se vocês juntarem uma sacolinha, vocês entregam lá na rua Managé, número 78, de segunda a sexta-feira, das 10 às 14. Se conseguirem juntar assim, uma quantidade bem grande, né, umas 10 sacolinhas pelo menos, vocês podem entrar em contato pelo telefone 994864879, que ao ajudar, né, para alguém ir retirar no endereço de vocês, tá bom? Só não esqueçam da validade, é muito importante, né? A gente pede que todo mundo divulgue aí entre os seus conhecidos, parentes, amigos, as nossas lives, né? Afinal, esse Evangelho Sem Fronteiras, que é a divulgação do Evangelho de Jesus, ele é muito importante para que todos mantenham, né, em todos os momentos da vida, essa confiança e essa fé em Deus, né? Então, vamos nos unir em torno do Evangelho de Jesus e os nossos trabalhadores, os nossos alunos, né, participem dos estudos trabalhadores, de todos os estudos que estão sendo promovidos aí de forma virtual, para que a gente realmente consiga se manter unido em torno do Evangelho, né? Também lá no nosso encontro nós tivemos as campanhas de doação que foram feitas, né? Então, nós continuamos com as campanhas. Basta que vocês acessem as nossas páginas, tanto do A Caminho da Luz quanto do nosso lar, que lá tem os números das contas e tudo mais, para que vocês possam fazer as doações. Tá bom? Agora eu vou pôr uma musiquinha para harmonizar. Aí depois da música, querido companheiro Mário, que está aqui com a gente hoje, muita alegria em te receber, Mário, aqui. Obrigado, Aí Marilene. depois da música, você pode fazer aí a oração para iniciar, tá bom? Vamos lá, vamos ver se ela entra bem. Então, vamos para Deus, Pai. Espera, depois da música você faz, Mário, senão atrapalha. Depois da música primeiro, tá bom? Quanta luz neste ambiente descendo sobre nós, vibrando em nossa mente. Quanta luz. Quando assim em prece minha alma cresce aos olhos de Jesus, quanta luz, quando em oração a voz do Mestre fala aos nossos corações, quanta luz descendo sobre nós, quanta luz, quanta luz, quanta luz. Descendo sobre nós, vibrando em nossa mente, quanta luz, quando assim em prece minha alma cresce aos olhos de Jesus. Quanta luz, quando em oração a voz do Mestre fala aos nossos corações, quanta luz descendo.
Então, depois de ouvirmos uma música tão linda e abençoada, vamos agradecer a Deus, nosso Pai, pelo dom da vida, pela oportunidade de comunhão com os Espíritos de Luz, com o A Caminho da Luz, nossa Casa Espírita e com os nossos companheiros queridos. Pedimos que possamos assimilar e compreender o ensinamento que vamos receber e aplicá-lo em todos os dias da nossa existência. Que façamos o Evangelho de Jesus presente em todos os nossos atos, no nosso dia a dia. Esteja conosco, Jesus, agora e sempre. Graças a Deus. Boa palestra, Marileide. Obrigada, Mário. Obrigada aí pela sua companhia. Então, vamos lá. O tema do nosso, da nossa live dessa noite é uma parte do Evangelho que eu vou ser sincera com vocês. Eu já tinha visto, lido rapidamente, mas nunca me aprofundei, né? Então, quando eu vi o tema, eu falei, nossa, vou precisar estudar bastante, né? Que é exatamente o paralítico de Cafarnaum. Então, a gente procurando ali no Evangelho de Jesus, tem várias passagens que falam de paralíticos, mas essa especificamente é do paralítico de Cafarnaum. E ela está em Marcos, capítulo 2, versículos de 1 a 12. Então, nós vamos ler para vocês, né? E aí a gente vai analisar, né, essa parte do Evangelho, que é bem interessante. Depois de alguns dias, entrando novamente em Cafarnaum, ouviu-se que estava em casa. Muitos se reuniram a ponto de não mais haver lugar nem junto à porta. E falava-lhes a palavra. Eles vêm trazendo-lhe um paralítico carregado por quatro homens. Não podendo trazer-lhe por causa da multidão, após remover a cobertura do teto onde ele estava, cavando-a, baixa o catre no qual o paralítico jazia. Jesus, vendo a fé dele, diz ao paralítico: Filho, os teus pecados estão perdoados. Estavam assentados ali alguns escribas, que arrazoavam em seus corações, ou seja, pensavam consigo mesmo, né? Por que ele fala assim? Ele blasfema. Quem pode perdoar pecado senão o Deus único? Jesus, sabendo imediatamente por seu espírito que assim arrazoavam entre si, lhes diz: Por que arrazoais em vossos corações? Que é mais fácil dizer ao paralítico: estão perdoados os teus pecados? Ou dizer: levanta-te, toma teu catre e anda. Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem poder sobre a terra de perdoar pecados, diz ao paralítico: eu te digo, ergue-te, toma o teu catre e vai para a tua casa. Levantou-se imediatamente o paralítico, tomou o catre e saiu diante de todos, de sorte que todos estavam extasiados e davam glória a Deus, dizendo: algo assim nunca vimos. Marcos, capítulo 2, versículos de 1 a 12. Então, quando a gente lê a primeira vez essa parte do evangelho, essa parábola, né? A gente pensa, fala, nossa, né? Mas que dificuldade para chegar até Jesus. Poxa, será que Jesus não podia ter ido até ele? Precisaram entrar pelo teto, né? E por que que a multidão não saiu, né? Então, aí a gente vai em busca de alguns significados para tudo isso que está nesse ensinamento. Em primeiro lugar, nós temos que pensar que essa multidão que estava ali
Na verdade, que impedia que ele chegasse até Jesus, tinha essa dificuldade, eram a multidão dos seus próprios sentimentos, né? Aqueles sentimentos que ele trazia já dentro de si de muito tempo, né? A gente sabe que naquela época em que Jesus viveu, o pecado era algo muito forte entre o povo, né? Então, e quando alguém ficava doente, ou quando alguém tinha alguma deficiência, uma surdez, uma paralisia, lepra, né? Uma doença assim, ele era considerado pelos outros, né, como um pecador, porque Deus o castigou pelo seu pecado com a doença. Então, aquilo era muito pesado para aquele povo naquela época, né? E geralmente quem sofria mais esses preconceitos era exatamente aqueles que eram mais pobres, né? Aqueles que não tinham títulos, e eram realmente pessoas do povo, que cada vez que tinham algum problema, uma doença, realmente ficavam com aquilo no coração: eu estou doente porque Deus está me castigando. Então era muito pesado isso, né, para as pessoas. Então Jesus, naquele momento em que ele fala, né, em que ele conta essa história, ele está querendo dizer o quê? Que muitas vezes essas emoções, esses sentimentos, né, então é angústia, é o medo, a culpa. Tudo isso que nós carregamos dentro de nós impede que a gente consiga realmente receber todo esse amor que Deus tem a nos oferecer, que Jesus tem a nos oferecer a todo momento, né? A gente, no momento em que a gente eleva uma oração, a gente sabe que Jesus está ali nos ouvindo, né? Deixa eu só fazer uma coisa, ver se eu subo um pouquinho só. Eu tô meio aparecendo uma parte da cabeça. Ah, agora ficou melhor. Bom, então quando Jesus fala ali na história da multidão, é essa multidão de sentimentos que muitas vezes nos impede de chegar até ele, né? E quando se fala então de subir, né, esse catre, subir essa maca até o telhado e descer, quer dizer, nós precisamos nos elevar para que nós possamos conseguir ter acesso a este amor de Jesus, a esse sentimento, a essa cura que ele traz através da sua simples presença, porque a simples presença de Jesus, o seu amor, toda aquela força que ele tinha, trazia para muitos que o procuravam a cura imediata. Mas por quê? Porque eles tinham fé. E é isso que Jesus diz a este paralítico, né? Que o esforço dele, a fé dele, fez com que ele tivesse o merecimento e fosse curado. Então, quando ele diz lá que. Onde é que está aquela parte? Filho, os teus pecados estão perdoados. E que aí os escribas já ficam assim: nossa, mas que ele está blasfemando, ele não é Deus para perdoar os pecados, né? Mas Jesus tem sim esta força, ele tem sim este amor com o qual ele intercede por nós o tempo todo, para que a gente consiga, através da nossa vivência, né, sermos perdoados, né, destes nossos pecados, né, dessas nossas falhas, de tantos atos errados que nós ainda fazemos, né? Então ele chama a atenção dos escribas, dizendo que, em vez de ele dizer para ele: levanta-te, pega o seu catre e volte para casa, ele diz: os seus pecados estão perdoados, que é muito forte. Então aquele sentimento puro de amor de Jesus penetra nele e ele se sente livre, né, daquela culpa, de tudo aquilo que o mantinha ali prisioneiro naquela cama, naquela maca. E quando Jesus diz para ele: pega a sua maca e vá para casa, é como se ele dissesse: agora seu caminho está livre.
Mas você vai ter que fazer a sua parte também. E que casa é essa que Jesus se refere? É a nossa casa interior, é dentro de nós. É essa busca que nós estamos sempre por essa melhoria, por novos atos, né? Agirmos melhor durante a nossa vida, sermos pessoas melhores. Então, Jesus está falando aí o tempo todo desta cura que se realiza através da nossa mudança, de novas atitudes na nossa vida, né? Então, assim, tirar o medo, tirar as culpas, tirar todas essas emoções que nos levam muitas vezes à depressão, que nos levam aí a ter pensamentos negativos e que vão fazendo com que as doenças vão se instalando no nosso físico. É esta mensagem que Jesus nos traz nesta parábola, nessa história que Marcos nos conta, né? Então, quando nós pegamos toda essa parábola, toda esta história que é contada ali por Jesus, né? E nós pegamos e trazemos para a nossa vida, trazemos para nós, né? Trazemos para os nossos sentimentos, as nossas emoções, o nosso dia a dia. Qual é a primeira reflexão que nós precisamos fazer, né? Tomar um pouquinho de água, senão a garganta não aguenta. Então, a primeira reflexão que nós vamos em busca é: somos sãos, completamente sãos. Não temos nenhum problema, a gente pode se considerar, né? Corpo são, mente sã, espírito são, estamos assim em plenitude, em serenidade? Não, né? Infelizmente, não. Mesmo que nós não apresentemos doenças físicas, né? Graves, né? Muitos de nós têm. Ah, tem um diabetes, tem uma pressão alta, tem um problema renal, tem um probleminha no coração, tenho isso, tem aquilo. Né? São doenças. Mas mesmo que a gente não apresente nada disso, mesmo que nós estejamos com o nosso físico completamente são, mentalmente, espiritualmente, nós já temos, né, esta saúde, nós já somos completamente livres de qualquer mazela que pode até nos adoecer fisicamente de um momento para o outro. Não, ainda não. E aí que essa parábola de Jesus vem nos trazer todo este ensinamento para que nós possamos refletir o que que nós realmente necessitamos para melhorar essa nossa saúde, para sermos mais saudáveis no todo, né? Quando nós pensamos em nós, nas nossas emoções, nos nossos sentimentos, nas nossas atitudes, naquilo que nós fazemos no nosso dia a dia, nós vamos percebendo que temos muita coisa que nós ainda precisamos mudar em nós, né? Temos muita coisa que nós precisamos melhorar nas nossas atitudes, nas nossas reações, nos nossos pensamentos, né? Porque muitas vezes a gente já não tem aquelas atitudes assim, por exemplo, de raiva. Ah, eu já não tenho mais aquelas atitudes que eu saio gritando com todo mundo. Mas muitas vezes lá no meu pensamento, né? A gente está com vontade de enforcar só um pouquinho, não muito, né? Mas enforcar só um pouquinho, né? Será que a gente já consegue passar o dia inteirinho sem fazer uma crítica? Será que a gente já consegue passar o dia inteirinho sem julgar alguém? Não, infelizmente nós ainda estamos nessa caminhada. Mas isso também não significa que nós sejamos
pessoas ruins, né? Eu acho que a maioria de nós que já está aqui, que já aprendeu um pouco do Evangelho, que já consegue controlar melhor as emoções, muitas vezes os sentimentos, nós já temos um certo controle das nossas atitudes. Mas por quê? Porque nós estamos sempre em contato com este Evangelho de Jesus, né? Nós estamos sempre buscando o autoconhecimento, né? Estamos buscando olhar para nós, estamos buscando modificar aquilo que a gente não gosta em nós, né? A gente não gosta em nós, porque muitas coisas, quando a gente pensa, quando a gente fala, depois que a gente fala, fala, ai, meu Deus, igual já falei, né? Não era para ter falado, mas falei. Fazer o quê? Ou quando a gente tem uma atitude assim com alguém da nossa família um pouco mais intempestiva, né? Porque a gente ainda tem, né? Alguém, um filho, a esposa, a mãe, o irmão, o pai. Alguém faz alguma coisa que a gente não gosta, a gente já, como a gente fala, solta os cachorros, né? Já fala, poxa vida, você não aprendeu ainda e tudo mais. Então, tudo isso ainda faz parte dessa nossa caminhada. Então, são essas multidões de emoções e de sentimentos que, dependendo do quanto nós vamos cultivando isso dentro de nós, realmente podem nos afastar de Jesus, né? Criam uma barreira fluídica, né? Que nos impede de sentir esse amor de Jesus agindo em nós com mais frequência, né? Aí quando a gente desperta, fala, nossa, preciso fazer uma oração, o negócio não tá bom por aqui, né? Aí a gente vai lá, pega o evangelho, lê uma linha, faz uma oração, pede para se acalmar, e aí vai. Então, Jesus está falando isso para a gente, né? Então, assim, nós precisamos buscar esta proximidade mais do seu amor que nos envolve através da nossa tentativa de sermos pessoas melhores, né? De tirarmos de dentro de nós sentimentos, emoções que nos impedem de caminhar. Muitas vezes acontece uma coisa na nossa vida, passa anos, né, aquilo, nós cometemos um erro com alguém, um erro mais grave, e em vez de nós tentarmos trabalhar isso, trabalhar o auto-perdão e a auto-aceitação, a gente carrega a culpa, e aquilo fica ali, vai nos remoendo, e passa tempo, e a gente não consegue. E não aceita, não se aceita, não se perdoa. E errar é humano, né? Todos nós cometemos erros, né? E esses erros, eles devem servir para todos nós como experiências, né? Para que a gente, já conhecendo que aquilo não é bom, que aquilo não faz bem nem para nós nem para o outro, a gente, numa próxima vez, tente agir de maneira diferente, mas não carregar a culpa, né? Pedir perdão, procurar fazer algo para reverter uma situação, mas mesmo que isso não seja possível, tirar de dentro de nós o peso da culpa, né? Porque a culpa, ela é uma emoção, um sentimento que muitas vezes nos paralisa, muitas vezes nos adoece, faz com que a gente fique muito mal, né? Então pode vir uma depressão, pode vir um problema cardíaco, porque aí fica tudo pesado, fica tudo difícil de circular dentro de nós, né? Então tudo tem a ver com as emoções que geram substâncias negativas após o nosso pensamento e que vai agir diretamente no nosso corpo físico. Então, o que que nós realmente precisamos fazer, né? É nos conhecer e nos aceitar. Não adianta. É autoconhecimento, é saber das minhas dificuldades. Eu tenho essa dificuldade, eu tenho aquela dificuldade. Nessa situação, eu sei que eu sou mais vulnerável. Nessa outra situação, eu já consigo trabalhar um pouco melhor, mas eu preciso contar até 10, às vezes até 20, para não estourar. E assim a gente vai caminhando dia a dia, buscando melhorar as atitudes
atitudes, buscando melhorar os pensamentos, porque no momento que a gente consegue melhorar o pensamento, as atitudes automaticamente melhoram, né? Mas o exercício é, muitas vezes o pensamento ainda não está tão bom, né? Ele está lá me aborrecendo, eu sei que não é bom, eu já sei que não é bom. Então eu já consigo me frear, eu já não tomo uma atitude intempestiva. Então, eu respiro, espero passar aquele momento de, né, que, né, pode contar até 10 e tomar aguinha, a gente já melhora. Aí depois a gente reflete sobre a situação. Porque tem situação que a gente joga todo o peso dela no outro. Então, assim, ah, eu fiquei assim, eu fiquei com raiva porque o outro falou isso, porque o outro falou aquilo, porque o outro fez isso, fez aquilo. E muitas vezes nós também fizemos alguma coisa que desencadeou no outro esta atitude. Muitas vezes uma palavra maldita em qualquer momento, né? Maldita, não maldita, ela pode deixar no outro uma mágoa. E esse outro está carregando aquela mágoa. Então, às vezes, a gente fala uma coisinha, ele explode. Então, esta reflexão, esse momento em que a gente consegue frear, vamos colocar assim, uma atitude mais intempestiva, é o tempo que nós precisamos para parar, desacelerar e refletir. O que será que eu posso ter feito que causou no outro esta atitude? E aí, de repente, a gente volta um pouquinho, né? Volta aí, né? Uma semana, um mês, a gente lembra de alguma coisa, fala, puxa vida, mas aquele dia realmente peguei pesado, né? E nem sequer pedi desculpa depois. Deixei o tempo passar e fingi que nada tinha acontecido, né? Então são essas reflexões que vai fazer com que a gente comece não somente a mudar as atitudes, mas a mudar também os pensamentos, né? Porque muitas vezes os pensamentos eles vão se acumulando, porque a gente não tem uma atitude intempestiva, mas fica lá dentro remoendo, né? Fica remoendo a raiva, fica remoendo a amargura, fica remoendo a decepção e fica ali com aqueles pensamentos que eles são o quê? Eles são uma fonte de substâncias negativas para o nosso organismo. A ciência já provou isso, né? E no momento em que nós começamos a refletir, a pensar, a analisar, a se conhecer, a se reconhecer, nós percebemos as nossas falhas. Quando nós percebemos as nossas falhas, fica mais fácil reconhecer qual é a emoção que provoca em mim essa raiva. Porque a gente já sabe, a gente já se conhece. O que que é? É o orgulho? É o egoísmo? É a vaidade? Então, aqueles ciúmes que muitas vezes, né, a gente pode ter de alguém ou de alguma coisa, é o nosso egoísmo falando que a gente quer aquilo só para nós, a gente quer aquela pessoa só para a gente. A gente não aceita dividir nada ou, né, com ninguém. É, muitas vezes, quando alguém fala uma palavra assim de crítica para nós e a gente não aceita, já fica bravo, é o nosso orgulho, né? Que não se aceita, não se olha. E muitas vezes, se eu parar e refletir sobre o que aquela pessoa falou e me olhar, eu vou falar, sabe de uma coisa? Puxa, ela tá com a razão. Eu acho que eu fui arrogante mesmo. Eu acho que nesse momento eu não agi com amor, eu agi com, né, com meu orgulho falando primeiro. Então, a importância desse autoconhecimento, a importância dessa autoaceitação e deste auto-perdão. Então, o que que é essa autoaceitação? É exatamente o sentimento que vai fazer com que a gente se perdoe pelos nossos erros. Porque isso é essencial para a nossa vida. Que a gente vai continuar errando ainda durante muito tempo. A gente ainda vai continuar julgando, a gente ainda vai continuar falando, criticando, a gente ainda vai deixar que o orgulho fale algumas vezes, que o egoísmo fale outras vezes. E quando a gente se reconhece e ao mesmo tempo se aceita,
Porque não fica se julgando, né? Então, a autoaceitação é essa. Eu sei que eu tenho isto, mas eu também sei que eu preciso melhorar. E aí vem a reforma íntima. Não adianta. Aí é aquele pensamento. Eu sou capaz. Tem alguém perguntando qual é o capítulo do evangelho que está sendo feito. Esta parábola, especialmente, ela não está no Evangelho segundo o Espiritismo, tá bom? Ela está no Evangelho de Marcos, capítulo 2, versículos de 1 a 12, o paralítico de Cafarnaum, tá bom? Para quem perguntou. Então, quando nós voltamos esse olhar e nos reconhecemos e começamos a aceitar essas nossas sombras, né? Essas nossas dificuldades, nós começamos realmente a fazer um trabalho de mudança, porque a gente sabe que aquilo não é uma coisa legal, nem para mim, nem para o outro. A gente sabe que aquilo me faz mal, a gente sabe que isso não é uma coisa boa. Então a gente vai perseverar nessa mudança. E qual é o caminho? Não tem jeito, Jesus está ali, ele está lá esperando a gente, né? Ele vai tá ali e no momento em que a gente consegue tirar esta multidão de emoções e sentimentos que não são bons e nós conseguimos elevar-nos um pouquinho mais, né? A nossa sintonia, nós sentimos com muita força este amor de Jesus chegando até nós. E este amor vai nos auxiliar neste trabalho de reforma íntima, né? Porque ele vai trazer para nós um sentimento de amor próprio, de autoestima, de se amar, de se gostar, de se aceitar, de querer o melhor para si, né? Não deixar que esses pensamentos eles tenham uma constância na nossa mente. Então a gente vai buscando sempre reverter esses pensamentos. Então, quando eles vêm, a gente fala, opa, peraí. Ou quando a gente fala alguma coisa e percebe que fala, ixi, fecha a boca, toma um pouquinho de água, aguinha da paz lá do Chico, né? E aí a gente vai começando através dessa perseverança, dessa persistência, desta busca, né? Encontrar realmente este amor de Jesus que está sempre pronto para nós, né? Por isso que eu quis hoje colocar essa música Quanta Luz, porque quando a gente ouve, a gente sente essa luz vindo, né? Então, quanta luz neste ambiente, descendo sobre nós, entrando em nossa mente. Olha só que frase linda. E que ambiente é esse? É a nossa casa espírita? Também. Mas é principalmente a nossa casa mental. Porque o ambiente em que nós estivermos, ele não vai se alterar, né? Se ele for um ambiente que está com uma energia boa, nós vamos tentar manter essa energia. Como, por exemplo, no nosso lar, né? Através do Evangelho no Lar, através das lives que a gente pode assistir aí todos os dias, né? Através dos estudos que a gente está realizando dentro, o estudo dos trabalhadores, né? Os estudos todos que voltaram. Tudo isso vai fazendo com que? Com que o ambiente no entorno de nós, ele esteja mais propício para que a gente possa realmente perceber essa luz, né? A gente possa ter certeza que essa luz está ao nosso redor, né? A gente está o tempo todo em busca de algo melhor para nós. Se nós estamos buscando algo melhor para nós, onde é que nós vamos buscar? É no Evangelho de Jesus, é nos seus ensinamentos, é no perdão, é no auto-perdão, é na resignação diante, muitas vezes, de dificuldades que a gente está passando na nossa vida, né? Então, neste momento em que já estamos aí há
sei lá, 4, 5 meses aí na pandemia, e várias pessoas passaram por dificuldades de saúde, financeiras, né? Mas quando a gente tem fé, a gente acredita e a gente vai buscando, Senhor, me ajuda a ver para que eu estou passando nessa situação, o que que eu preciso aprender nessa situação, qual é o ensinamento aqui, né? O que que eu preciso enxergar que eu ainda não estou enxergando? Então, quando nós vamos nessa linha de pensamento, em vez de nos revoltarmos, né, e acharmos que nós somos vítimas, né, que a gente só vive sofrendo e tudo mais, nós vamos abrindo espaço, né, em torno de nós para receber essa luz de Jesus que vem com tanta intensidade para nós, né? É, então, essa era a mensagem que eu queria deixar para vocês hoje, né? Que quando nós nos aproximamos realmente de Jesus, quando nós tiramos, né, da nossa sintonia, né, da nossa volta de em torno de nós, essa multidão de emoções e sentimentos mais pesados, nós vamos conseguir realmente nos elevar e sentir com toda força, com toda pureza, todo esse amor que Jesus tem a nos oferecer. Era isso que eu tinha para falar hoje. E agora é com você, meu amigo Mário. Tá bom? Tem Parabéns, pegou Marili. água aí, as garrafinhas, pode pegar. Parabéns. Parabéns pela Obrigada. sua fala, muito oportuna, né? Bastante adequada para os dias de hoje. Gostei muito, parabéns. Então vamos lá, pessoal. Ferramenta? Vamos lá. Então, convidamos a todos nesse momento para cerrar os olhos, percorrer mentalmente todo o espaço físico do lar, envolvendo-o numa luz intensa e radiante, que vai higienizando todo o ambiente, deixando-o claro, brilhante e levemente perfumado. Que os irmãos espirituais presentes no nosso lar, que ainda não podem nos ajudar, sejam envoltos no nosso amor, em um facho de luz, sejam levados até a nossa casa de oração, onde serão amorosamente acolhidos pelos benfeitores espirituais. Vamos mentalizar as pessoas que convivem conosco sobre o mesmo teto, também envoltas em muita luz, rogando ao Pai que a convivência seja fraterna e muito afável, que possamos cultivar a paciência, a indulgência e que sempre sejamos gratos por tê-los como companheiros de jornada. Fluidos luminosos são projetados sobre o alto da nossa cabeça, iluminando o nosso cérebro, atuando nos nossos pensamentos, para que sejam lúcidos, otimistas e repletos de muita fé e bastante esperança. Esses fluidos curadores nos ajudam a vencer o pânico, a depressão, a culpa, as angústias, a insegurança e todos os pensamentos que nos afligem. Atuam nos nossos sentimentos, fortalecendo o auto-perdão e o perdão ao próximo. Nosso sistema nervoso é irrigado de fluidos que nos trazem serenidade e muito bem-estar. Sentimos esses fluidos benfazejos projetados em nosso organismo, nos proporcionando saúde e muito bem-estar. Nossos frascos de água estão sendo agora fluidificados e neles estão sendo depositados os elementos necessários para o nosso refazimento. Gratos que estamos, Pai da vida, vamos vibrar, vibrar pelo nosso planeta, emitindo com a força do nosso pensamento uma luz muito intensa que envolve toda a Terra, transmitindo nosso amor fraterno a cada irmão da humanidade. Pelo nosso país e pelos nossos dirigentes, que possam ser intuídos pelos espíritos de luz e governem com sabedoria e muita justiça. Que o nosso amado Brasil
seja iluminado pelo Evangelho do Cristo e cada brasileiro se conscientize da importância do seu papel nesse processo de regeneração pelo qual estamos passando. Pelo nosso A Caminho da Luz, que nesse farol intenso e luminoso se intensifique a cada dia, alimentado pelo amor que nutrimos por esta casa de luz que amorosamente nos acolhe, que os laços que há muito unem a família A Caminho da Luz se estreitam mais e mais, especificamente nesse momento de transição planetária que estamos atravessando, pelos nossos familiares, que cada um deles seja amparado pelo Cristo Jesus e receba o que mais necessita, que seus lares sejam protegidos e muito abençoados, que permaneçamos nessa sublime comunhão de almas que nesse momento se estabeleceu nos dois planos da vida. Que assim seja, graças a Deus. Então, vamos mais uma vez nos unindo em pensamento e fazendo a oração que Jesus nos deixou em forma de agradecimento para que possamos finalizar essa palestra abençoada. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos de todo o mal, que assim seja, agora e sempre. Graças a Deus. Muito obrigado, gratidão, uma boa noite a todos. Obrigada, Mário, por estar aqui com a gente. Tá bom? Eu agradeço muito. Agora eu sei que você vai lá para o seu estudo. Então, Certeza. Boa noite, muito tchau, obrigado, Marileide. obrigada. Até Até logo. a próxima. Vamos ver se Obrigado. logo, logo a gente convida de novo, tá bom? Boa Obrigado, noite para viu? você. Até logo, uma boa noite a todos. Muito bom, pessoal. Muito obrigada a todos que estiveram aqui com a gente. Então, a gente vai encerrando mais essa live, né? Dizendo a todos que estejam aqui conosco amanhã novamente, às 19h30, para que nós possamos estar cada vez mais unidos, né? E mais próximos a Jesus. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus.